Bre. Desporto não? Sim, também joga basquete. Ah, também está ali? Muito bem, bom. Pois eu vi que as senhoras iam em primeiro, não é? Ah, e até vi uma imagem que estavas lá. Provavelmente. É. És a melhor. Então vá, tchau. Gosto de te ver. Provavelmente. Tchau, beijoca. Desculpa lá, mas confundi. Thank you.